Candidato nacional secretário executivo Comunidade Países Língua Portuguesa, Sormutu Holuolo, Tambaloron Sanulu Resinghitu Fulan Zuilio Tinané, se halo confirmação Cimeira CPLP, nebe se realiza ia capital Luanda, nação Angola. Nune Jacarias satu agradecimento ba Estado no Governo Timor-Leste, tamba bele foo na confiança bania. A UEMA é sua excelência, seu presidente da República, no dar candidato nacional para secretário executivo do CPLP. Não sei a confirmação, sei mais a cimeira de chefe de Estado e governo ia dia 17 de julho e a Luanda, Angola. E depois a tomada de posse Cidal Catena Lelos e a Angola e Lisboa. Mas ia contexto de Nema, calma é sobre o Sr. Presidente da República. Em primeiro lugar, nos auto agradece apoio, toma, confiança no Estado Timorense for Barral, ato sai a nação secretário executivo, e a 2021 para 2023. Jacarias explica Tinané Comunidade de Países Língua Portuguesa comemora aniversário Badala Ruanulu Resin Lima, o celebração ne Hanesan marca história ida. Também ne representante Timor-Leste Nian Mos bele participa ia evento ne, o representante nação Seluk Nian, ne be envolve ia CPLP. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, GMN.